Senhoras e senhores, boa tarde. Quero apresentar para vocês, de primeira mão, Ralph, o cachorro cantor. Ele é doméstico aqui de casa, nunca fui ensinado de forma alguma. Mesmo assim, a cada vez que eu toco meu sax, ele me acompanha. Vamos conferir? Como vocês puderam ver, eu não tenho muito talento musical, mas meu cachorro é demais.